Shit, man. Lass du wieder mit dir gehen, damit du die Bahn hast. So, Wacke Storm. Mostrei acho que o número 12 tem já aqui banana. Mas o ar não. Ai, ai, tem que me mexer que eu aqui, isso ar, maio. Tudo. É outro teammate a parar as telas dele só. Ele não move mesmo. É outro teammate. What the move? Onde que se ia me querer a vida, mano? É. Oh, de bom é isso, morta essa guitarra. Tira, tira esse bom, tá? Não, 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 não. Tira esse bom e até cai. Odi, oi, eu. É. Pero pa kita shield o pa kita bida pa dyan? Oro mang! Oro mang! Oro mang!
Gue tira un biapa de kibre palu untuk edi dos tiru tata gaune. Hey, bibu, tu mai, no tire así. Esa meu no no. Da sobrava de gere. Se, te tira de número 1. No. Te mete ya clipo 1. Oh, não vai cerca, tenta se time de leu com o Nando, tira, botar meu, ó. Foi bem que vem. Bom, tipo de boiú, tipo de boiabe. O ti? Não, matei. Que vem. Bom, só. Ei! Tu é lebe cerca, tu é lebe cerca.